Barulho no motor da XT 660 quando o motor está quente. Ela está fria agora. Não vou deixar esquentar muito. Mas dá pra ele escutar. O barulho vem daqui, ó. Da região da embreagem. Vou desmontar pra ver o que está acontecendo aí. Tô desmontando o motor da XT, tá? Primeira coisa que eu vou soltar vai ser essa mangueira aqui, beleza? Mangueira de óleo, já o motor tá solto, né? Eu tirei... Acabei de tirar o motor, eu levei 1h30 para tirar o motor. É a primeira vez que eu desmontei tô desmontando um motor desse aqui, tá? Só pra os entendedores aí. Ou seja, eu trabalho com mecânica de automóveis, tá? Primeira vez que tô mexendo com moto, ai, né? Meu Deus, vai dar cagada aqui. Mas eu vou filmando pequenos vídeos que nem esse que eu tô fazendo e vou desmontando. Eu tinha um companheiro aqui, uma companheira, né, que ia ficar filmando, mas ela está foragida. Desistiu de tentar me ajudar, porque ela viu que o troço tava feio aqui. Mas até que foi rápido desmontar de motor, ó. Não precisa tirar tanque, não precisa tirar nada, cara. E saiu na manha aqui, cara. Eu só fiz um pouco de força pra tirar o motor dali, porque tava um saco. Eu deixei o escapamento lá. Deixei o escapamento lá, acabei me ferrando por causa disso. E se eu tivesse tirado o escapamento, sairia mais rápido. Eu fiquei me batendo com o escape e tal. Dá pra mim não me ferrar muito aqui, eu deixei travada aqui a balança. Uma chave de fenda. Tá aí. Isso aqui é meu painelzinho de ferramenta. Muitos anos juntando dinheiro e comprando aos pouquinhos. Mentira, não foi tantos anos assim, mas foi bastante. Uns 5 anos comprando ferramenta aí. Algumas do meu pai, algumas minhas. Mas vamos lá. Se precisar de ferramenta especial, eu vou ter que comprar nessas aqui. Vamos desmontar essa porra aí e ver o que tá acontecendo. Ela tá com barulho no motor, cara. Depois eu anexo uma foto aqui pra você ver o que aconteceu aqui. Eu tirei a embreagem primeiro, só pra ver o que era. E, cara, me assustei. Sumiu as esferas do eixo, cara. Do eixo da embreagem. Mano, que susto que eu tomei, cara. Ainda bem que a embreagem aqui, ó, né, faz parte do eixo de balanço. Então, com balanceador. Então acho que eu não vou precisar tirar a biela, nada disso. E mecânica de moto, cara, eu acho que vai ser simples. Daqui uma meia hora acho que eu já desmontei boa parte dela. Beleza? Daqui a pouco eu volto a filmar. Galera, segunda parte do vídeo aqui, ó. O cabeçote já tá desmontado aqui. Olha lá, moto com 150 mil km. Basicamente novo isso aqui, cara. Tá novo. Inteirinho. O pistão tá com um pouco de crosta, mas ela é superficial, ó. Que eu abasteço só com aditivado, ó. Então é bem superficial a quantidade de carvão aqui, ó. Então isso aqui é só limpar, né? Ó, dá pra ver aqui, ó, o modelo do pistão, a posição que ele tem que ficar, né, ó. Tá? A camisa tá linda, cara, linda. Não tem marca de risco, nada, tá muito bem estruturada. Depois eu vou ter que medir, né, e levar pra ferir esse cilindro aqui. Mas é isso aí. Ó, segunda parte, tá? Eu só tirei essa tampinha aqui, ó, pra ver o ponto. Ela tá fora do ponto alguns milímetros. Então provavelmente era o que tava deixando ela ruim de pegar e tal. Ó, isso aqui tem que tirar, cara, senão você vai perder. E eu tô bem organizado com minhas potes de margarina aqui, cara. Cada setor eu vou desmontando. Eu desmontei o cabeçote, tá pronto. Vou deixar isso aqui, ó, que é parafuso do cabeçote na caixinha dos cabeçotes aqui, ó. Primeira parte tá pronta. E o cabeçote, na verdade, eu vou deixar ele aqui, ó, de peça, né? Então, pra não ter problema de perder, quebrar, tá aqui, ó. Tudo que eu tirar do motor eu vou deixar guardadinho. Esse aqui é o parafuso número 1, caixa número 1, que é o parafuso do cabeçote. Tem que ser organizado, né, meu? Não importa o que você vai fazer. Que nem eu falei, eu sou mecânico de carro, mas eu me considero alguém
que pelo menos trabalha direito, né, cara? Eu não digo que eu sou o melhor, tem muita coisa que eu não sei e tem muita coisa que eu ainda vou saber, cara, que ninguém sabe, né? Mas é vivendo e aprendendo. Bora lá, parte 3 daqui a pouco. Galera, parte 3, tirei o cilindro, tá? Aqui, ó, nós temos a biela, tá? Tá inteirinha, não tem marca nenhuma de desgaste ou nada aqui dentro, ó. Tá perfeito, tá? Então não afetou nada o rolamento que quebrou. Eu já vou desmontar de novo e já mostro. Tá vendo aqui, galera, ó? Você só tira o pino do pistão e ele sai o cilindro, tá vendo? Não precisa se matar, tirar a biela, achar que é o fim do mundo, ó. Olha só. Opa, deixa eu ver daqui só pra ele focar melhor aqui. Olha só que cilindro lindo, cara. Não tem marca nenhuma. Só olha. É uma XT, né, cara? XTzão é foda. Moto não quebra. A minha quebrou um rolamento, não quebrou inteiro. Vamos levar em conta esse detalhe. Galera, ó, só pra vocês verem, eu já tirei metade do motor, ó, desmontei metade do motor aqui. Tô soltando essa latinha aqui. Tá vendo aqui, ó? Bem aqui, ó, bom, temos uma esfera, duas... cadê o resto das esferas aqui? Cadê? Não tem, cara. Perdeu tudo aí dentro aí. Tem que abrir inteiro o motor pra achar. Aqui fica, no caso, a embreagem, né? E aqui dentro parece que as esferas veio pra lá, elas vêm pra cá, cara. Elas não vão pra lá por causa da engrenagem lá. Não tem espaço pra elas correr pra lá. Então as esferas vieram pra cá. A única coisa que marcou aqui foi essa capa aqui, ó. Do bloco ela deu uma marcada. Mas eu acho não, né? Só uma marcadinha. Não dá nada, bicho. Não vai dar nada. Então, e aqui dentro aqui dessa latinha tem uma... Tá a parte aqui embaixo aqui, ó, tem umas esferas aqui, tá? Estão aqui no meio aqui, ó, dá pra sentir que elas estão enroscando aqui. E acredito que não quebrou, cara, essa engrenagem de nylon, cara. Porque eu acho que ela trabalha, daí ela não quebra. Não quebrou. Mas é bacana, cara. Motorzinho, ó, não há desgaste nessa engrenagem, pelo menos nenhum visível, né? Bacana, cara. Bom, vou desmontar aí pra ver mais o que eu vou encontrar aí de coisa errada. Eu não consegui tirar o outro lado aqui, ó. Eu até desmontei ele aqui, mas eu não consegui tirar essa peça aqui, cara, porque eu preciso de um sacador. Fazer o quê? Eu não tenho, não vou tirar. Vou tentar desmontar a outra metade pra ver se eu consigo tirar, senão eu vou ter que comprar um sacador aí. Fazer o quê? Bom, mais vídeos daqui a pouco. 6 horas da tarde de sábado, tá? Comecei a trabalhar nele, era 1h mais ou menos, 1h30. 1h30, comecei a trabalhar na moto. Desmontei o motor, pá. E tá aí, né, cara? Infelizmente não pude terminar de desmontar, cara, por causa dessa bosta aqui, ó. Tentei dar uma adiantada no que eu podia aqui, né, no que eu pude. E fazer o que? Eu vou ter que esperar. E aqui tá a sequência, ó, no qual eu desmontei os parafusinhos tudo separadinho, na sequência e ordem. Claro, da ordem da minha desmontagem, né? Não é pra ninguém seguir e tal. Só que você tem que trabalhar certinho, né, cara? Os parafusos, as peças eu já guardei aqui, né? Deixei tudo guardado, as peças em outras caixas, outras 2 caixas, né? Nada de coisa jogada. Tá aí, ó, ferramental que eu utilizei, né? Que eu ainda vou utilizar, né? E é isso aí, gente. Quem estiver acompanhando, muito obrigado. E semana que vem eu vou fazer os outros vídeos. Tá ok? Valeu!